Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, الله أكبر الله أكبر الله أكبر La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Em primeiro lugar, louvamos Allah subhanahu wa ta'ala por nos ter agraciado com este dia abençoado. Estimados irmãos, estamos mais uma vez a celebrar este Eid, Eid al-Adha, onde viajamos pela história para nos conectarmos com algo tão importante que aconteceu num passado longínquo com uma das melhores criaturas de Allah, Ibrahim alayhi salam. Este grande profeta e mensageiro de Allah, que certa vez recebeu uma orientação divina através de uma visão. Enquanto dormia, ele sonhou que imolava o seu filho, sacrificava seu filho. Nabi Ismail já contava aproximadamente com os seus 14 anos, quando pela manhã ouviu o chamamento do pai a dizer: Ya Bunay, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Eu vi em sonho a sacrificar-te por ordem de Allah. O que é que tu achas? E o filho piedoso, fruto do imã, responde ao pai: Ya abati fa'al ma tu'mar. Oh meu pai, faça o que te é ordenado. Quanto a mim, não te preocupes. Satajiduni insha'allahu min as-sabirin. Encontrar-me-ás, se Allah quiser, entre os perseverantes. Realmente, Ibrahim alayhi salam já estava preparado para imolar o filho. Falamma aslama, quando os dois se submeteram, pai e filho, se submeteram à vontade de Allah. Falamma aslama watallahu lil jabin, e colocou com o rosto virado para baixo, com a navalha prestes a cortar a garganta do miúdo. Watallahu lil jabin. Naquele momento ele ouviu um chamamento: Anadainahu ayya Ibrahim, e nós o chamamos: Ó Ibrahim, não faça mal a criança. Wanadainahu ayya Ibrahim,
قد صدقت الرؤيا. Tu acreditaste no sonho. Inna kadhalika najzi al-muhsinin. Dessa forma nós recompensamos os benfeitores. Estimados irmãos, o que Allah queria não era a morte da criança. Normalmente um filho é a coisa mais importante para nós. Às vezes damos a nossa vida pela proteção e segurança dos nossos filhos. Quantas vezes não abandonamos o imã por causa dos nossos filhos? Quantas vezes não nos sacrificamos? Passamos por adversidades por causa dos nossos filhos. Há até quem jura pelos seus filhos. Então Allah subhanahu wa ta'ala não gosta de parceiros. Allah quer corações dedicados somente a Ele. Neste sentido, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que Allah e seu mensageiro sejam mais queridos para si do que qualquer outra coisa. Allah quer corações assim, corações dedicados a Allah, e tudo o resto é secundário. Então Allah subhanahu wa ta'ala queria, através daquele sacrifício, ensinar a todos nós que tudo é secundário. Allah deve habitar nos nossos corações. Deve estar no centro das nossas preocupações e nossos interesses. Allah está no centro de toda a nossa existência. Ele em primeiro lugar. Ele em último lugar. Por causa dele, estamos prontos para sacrificarmos tudo, até aquilo que mais gostamos como os nossos filhos. Aliás, até a nossa própria vida. Por ele. É isto que nós aprendemos com esta passagem, estimados irmãos. Daí que o melhor ato, depois de nós realizarmos a essência do imã, é a reconciliação entre as pessoas. Porque o Islã gosta da paz e quer que as pessoas vivam em paz. Daí que escolheu esta saudação: Assalamu alaikum, que a paz esteja convosco. O crente, quando termina o salat, a primeira coisa que faz: Allahumma anta salam, ou Allah, tu és a paz. Wa minka salam, de ti vem a paz. Estimados irmãos, a reconciliação é muito importante. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: La khayra fi kathirin min najwahum. Quer dizer, muito daquilo que os seres humanos fazem não tem utilidade nenhuma, excepto três coisas. Illa man amara bi sadaqatin. A não ser aquele que ordena a observância da caridade. Ou ma'arufin, ou a prática piedosa. Ou islahin bayna an-nas, ou a reconciliação entre as pessoas. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. E quem fizer isso anelando apenas contemplar a satisfação de Allah, فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Nós o recompensaremos generosamente. Sobre a reconciliação, estimados irmãos, vou deixar isto para a segunda parte do nosso khutbah,
Depois de uma ligeira pausa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahil hamd. Estimados irmãos, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، prezados irmãos, estimadas irmãs, daqui a pouco vamos fazer o nosso qurban. Sobre este qurban, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum. Nem a carne, nem o sangue alcançam Allah, mas é o vosso temor, o taqwa, que chega para Allah. Depois de imolarmos o animal, a carne é distribuída, é consumida, e é importante contemplar os necessitados. Tal é a recomendação do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, e estender a alegria para os vizinhos, os amigos e a sociedade no geral. Estimados irmãos, este Eid tem uma particularidade. Hoje acabamos de fazer o Salat al-Eid, mas temos mais 3 dias chamados de Ayyam al-Tashriq. Portanto, quem não conseguir fazer o Qurban hoje, pode fazer ao longo desses 3 dias. Segundo, é o takbir. Depois de cada salat obrigatório, temos que fazer o takbir, como acabamos de ouvir agora. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahil hamd. Não só na mesquita, no salat al-jama'a, mas também de forma individual, nas nossas casas, nos nossos lugares onde nos concentramos, nas ruas, onde quer que estejamos, a nossa linguagem, neste período todo, é o takbir. Não podemos ter vergonha de fazer o takbir. Vamos fazer. Depois de cada salat, homens e mulheres, façam o takbir. É verdade que a mulher não levanta a voz. Estimados irmãos, voltamos para a questão da reconciliação. Eu gostaria de vos apresentar aqui um hadith de Anas ibn Malik radiyallahu anhu, que fala sobre a reconciliação e a importância da reconciliação. E termino com este hadith. Anas ibn Malik radiyallahu anhu conta-nos que certa vez, baina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jalisun, enquanto o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam estava sentado, idh ra'aynahu dhahik, vimos que ele sorria. حتى بدت ثناياه, ele sorriu
até que os sahabas, os companheiros, conseguiram ver seus dentes. Faqala lahu Umar. Então Umar disse, perguntou ao Nabi alayhi salatu wassalam, ma adhakaka ya Rasul Allah? O que é que te fez rir, ó mensageiro de Allah? Bi abi anta wa ummi. O que é que te fez rir? Que meu pai e minha mãe sejam proteção para ti. Faqal. Então o Nabi alayhi salatu wassalam disse, vamos ouvir, estimados irmãos, o que é que fez rir ao Nabi alayhi salatu wassalam. Rajulani min ummati. Ri por causa de dois homens, duas pessoas do meu povo. Baina yaday rabbil izza, que estarão diante do soberano Allah no dia do juízo final. Duas pessoas vão estar diante de Allah, o soberano, o detentor de todo o poder, no dia do julgamento. Faqala ahduhuma, um deles dirá, ya Rab, ó meu Senhor, khudh li mazlamati min akhi, este meu irmão injustiçou-me no mundo, quero que faça justiça. Estão diante do soberano. Ya Allah, quero que faça justiça. Este meu irmão injustiçou-me enquanto estávamos no dunya. Faqala Allah, então Allah, tabaraka wa ta'ala, dirá a este que está a pedir que a justiça seja feita. Fakayfa tasna'u bi akhik wa lam yabqa min hasanatihi shay? E o que é que tu farás com teu irmão se nada lhe resta de boas ações? Ele não tem nada. Como é que vai te pagar? Qal. Então o homem diz, ya Rab, ó meu Senhor, falyahmil min awzari. Então faça com que ele carregue os meus pecados. O ser humano é assim, estimados irmãos. Só quer justiça, mas Allah quer nos ensinar outra coisa. Falyahmil min awzari. Então ele que tome os meus pecados. Qal. Wafadat ayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bilbuka. Neste instante o Nabi alayhi salatu wa salam chorou. E depois disse, inna dhaka liyawm. Nesse dia, está a dizer aos seus companheiros, naquele dia, yahtaju an-nasu ila man yahmilu anhum min awzarihim. Cada um precisará de quem pode carregar os seus pecados. São tantos. Cada um gostaria que alguém viesse e carregasse os seus pecados. Quer fazer transferência de pecados. Faqala Allah Ta'ala li Talib. Então Allah vira-se para aquela pessoa que está a pedir justiça e diz o seguinte: Irfa basarak. Levanta o teu olhar. Irfa basarak. Fanzur ila al-jinan. E olha para os paraísos, estimados irmãos, Jannat, que é paraíso, seu plural é Jinan. Portanto, não existe um único Jannat, são vários. Porque as pessoas às vezes perguntam, mas vamos supor que todos nós entramos no Jannat, haverá espaço, vamos estar apertados? Não, são vários. Nós ainda nem conseguimos encher o mundo. Quando temos vários planetas, فانظر إلى الجنان. Olha para os jardins do paraíso. فرفع رأسه. Então ele levanta sua cabeça.
فقال يا رب او meu senhor que é que eu estou a ver ara madaina min dhahab eu estou a ver cidades de ouro cidades de ouro não são como as nossas cidades esburacadas eu vejo cidades de ouro ara madaina min dhahab wa qusur min dhahab e palácios de ouro mukallalatun bil lu'lu ornamentados com pérolas então ele pergunta li ayy nabiyyin hadha estas cidades todas pertencem a qual dos profetas aw li ayy siddiqin hadha ou pertencem a qual dos verazes aw li ayy shahidin hadha ou pertencem a qual dos mártires ya rab então Allah responde qal hadha liman a'ta ath-thaman tudo isto pertence a quem conseguir pagar o preço estimados irmãos quanto custa uma mansão aqui na terra e quanto pode custar um palácio no Jannat qal então o homem diz Ya Rab, waman yamliku dhalik. E quem pode ter o preço de tudo isto? O homem está a falar com Allah. Tudo isto, ya Allah. Sim, tudo isso. Mas para quem conseguir pagar o preço? Ya Allah, quem consegue pagar o preço disto? Então Allah subhanahu wa ta'ala responde e diz... Anta tamlikuhu. Tu tens o preço. Neste momento, tens o valor suficiente para pagares por isto tudo. Qal bimada. O que é que eu tenho, ya Rab? Qal bi'afwika an akhik. Só por perdoares o teu irmão. Allahu Akbar. O preço de tudo aquilo é simplesmente o perdão. Allahu Akbar. Há pessoas que não conseguem perdoar. Então o homem diz, Ya Rab, fa inni qad afautu anhu. Eu já o perdoei, Ya Allah. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz فَخُذْ بِيَدِ أَخِيكَ Toma a mão do teu irmão فَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةِ E entra com ele para o Jannat. Allahu Akbar. Neste instante, estimados irmãos, o Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz اتَّقُوا اللَّهِ Temam a Allah وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ E reconciliai-vos entre vós فَإِنَّ اللَّهَ يُسْلِحُ بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ Porque Allah reconcilia entre os crentes. O que é que nós queremos mais, estimados irmãos? A reconciliação é o que mais precisamos num tempo selvagem como o nosso. Numa época perversa como a nossa. Onde o individualismo tomou conta de cada um de nós. O que nós precisamos mais é a reconciliação. Uma reconciliação que parte de dentro de nós. Uma reconciliação com Allah. Uma reconciliação entre nós. Uma reconciliação até com a natureza à nossa volta. As árvores até precisam dessa reconciliação, de tanta urina que já recebem dos seres humanos. Estimados irmãos, é isto que nos falta.
Que Allah nos conceda misericórdia neste Eid. Que Allah subhanahu wa ta'ala permita que haja reconciliação entre nós. Que Allah subhanahu wa ta'ala dignifique o nome do Islã e dos muçulmanos em todo o mundo. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tu'izz al-islam wa tansur al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabb, إنك تعلم أننا فقراء فأغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا. أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا. أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا. أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي.